Fala aí galera, boa tarde aí para todo mundo aí do canal. Deus abençoe a cada um. Estamos aqui mais uma vez, chão de fundo, estamos aqui no Serra Alta. Começando mais um dia, né? Mais uma quarta-feira. E não podendo deixar de falar dos nossos patrocinadores, né? Poder da Faixa Preta, né? Que faz uma linha que é diferenciada, né? É uma linha muito boa, uma qualidade muito boa, que deixa você sempre com uma garantia muito boa de cruza, né? Então, uma linha que é a linha que a gente usa, irmão. É a linha que a gente tem usado e tem dado bom pra gente. Nós estamos satisfeitos com a linha é muito boa. Tem uma tal de linha roxa agora aí que todo mundo passa a mão e fica doido. A linha é diferenciada. E temos também aí, né, o DJ, a faixa preta, o DJ André, né? Muito boa linha. Tem também o Machado, né? Gabarito e que vende material de pipa. Cola, né, afinador, aplicador. É, o que você precisar para fazer uma boa pipa, o Machado tem, né? E o gabarito que é o forte dele. Pode ligar, pode procurar Machado Pipe Arte. O telefone vai estar aí na tela, tá? Vai estar aí na tela, é só você procurar eles, tanto André quanto Machado. É, o Machado é uma pessoa excepcional, vai te atender com o maior carinho, com a maior atenção, né? Um cara nota mil. Então, e a qualidade é até brincadeira falar, tá bom, galera? Então, fica aí com a continuidade do nosso vídeo, com mais um dia de brincadeira. Falou? Deus abençoe. Fique com Deus. E vamos de brincadeira que hoje é dia. Fala aí, galera. Aí, ó. Nosso amigo lá do Pastor aqui. canal. No canal. No nosso amigo lá do grupo do WhatsApp. Né? Aí, Fúria. Fúria Pipa, ele vende pipa. A pipa que ele tá presenteando a mim é o Vascão. Essas aí são as minhas. Passa a minha. Depois o Vascão passa as dele. Aí, ó. Ele tá presenteando, ó. Olha lá. Aí. Se for ver, eu jogo no alto hoje. Aí. Nós do Vasco não dá pra jogar de novo quando tem rabiola preto e branco. Tem que trazer a reminha bonita. Agora do Vasco, do Vasco. Não, rapaziada, boa tarde a todos aí do canal aí do Pastor Pepeiro. Valeu, tô com meu amigo aqui, ó. Fúria Pipas, vem presentear a nossa galera aí, valeu. Tenho a agradecer ao amigo. E outra coisa, pipa presente não se joga pro alto. Pastor, acabou de falar que ia jogar. Eu não vou jogar, eu vou guardar. Aqui, ó. Uma. Duas. Ó, latão. Latão de 60. Mas é latinha. Aí, ó. De 60 aí. E ó, aqui, ó. Britão bonitão. Demais. Faz que eu nem gosta, né? Nem gosta, né? Isso aqui é oitentão, né? Então, vamos nessa, Pascoal. Agora Isso vamos lá pro presente do amigo. aí. É isso aí. Então, Vamos pipa, lá pro cada um presente do faz o que amigo. quer, não é verdade? A pipa é. Daqui a pouco fica tudo papel estragado, feio. Então, a do pastor escrito eu vou guardar um tempinho. Mas depois tu tem que ter tudo pro alto. Depois a gente tira foto, vamos fazer vídeo para eternizar. O que eterniza a pipa é a foto e o vídeo. Porque a pipa se acaba, não tem jeito, né? Então aqui agora somos nós, vamos dar o brinde que ele ganhou no WhatsApp, né? Ele ganhou no WhatsApp, no sorteio. Nosso grupo de WhatsApp tem quase 300 pessoas, 250 e poucas pessoas. O nosso grupo, eu faço um sorteio lá. É o segundo sorteio. E olha o que ele ganhou. Mostra aí, 8 peões aí, 8 brindes, 70, tudo no corte recorte aí, ó. Ó, tudo no corte recorte, ó. Isso ele ganhou lá do nosso grupo de WhatsApp aí. Tá lotado, não entra mais ninguém, mas quem tá lá vai ganhar uns brindes desse aí, ó. E o nosso amigo Fúria Pipa ganhou esses britão aí do Machado. Brit brabo do Machado. Vareta selecionada, bambu afinado, pesado. Ele pesa, irmão, ele pesa os bambus, só pra ter ideia, tá? Então é esse tipo de pipa que ele tá levando também, valeu? Então ele foi sorteado, mas ele já tinha planejado nos presentear. Eu quero agradecer, Obrigado. Viu, o Fúria, que pelo presente aí, que Deus abençoe e que você também desfrute aí. Valeu, galera? Obrigado. Deixa um abraço aí, pessoal aí. Valeu, tchau. Valeu, um amigo. Valeu, valeu, galera. Um abraço. E continua com a gente aí, que vai dar continuidade na brincadeira. Valeu? Ah, eu tô fazendo vídeo aí, pessoal. Tanto o JP quanto o Neguinho tá na esquina, ó. Ó. Até o Vascão que deu uma parada aqui pra dar um papo.
estão espancando aqui. Ah, ninguém cortou lá, preta lá. A equipe do pastor aqui. Ah, ninguém cortou lá, ninguém cortou. Olha lá. Neguinho, pega aí pela direita, pela direita. Pela direita, pela direita, passa por cima. Aí, ó. Vai por baixo, vai por baixo. Já. Caramba, ele tá se violento, mano. Passa pela direita, cara. Isso passa pela direita, como juntar, pô. Aí, aí. Ué, ele tem que deixar? Ué, tem que deixar, neguinho? Cortou, neguinho, agora deu mole. Vai, vai, vai. Já foi, JP cortou. JP cortou. Já pegaram na frente já. JP chegou, olha lá. Neguinho tava cortando também, mas aí. Aí, ó. Tamo arrebentando, tamo arrebentando. Que eu não tava filmando. Tem que forçar mesmo, filho. A gente também tá um bicho, né, velho? Aí, ó. A equipe. Ó, agora o contato do JP também botou. Aí, ó. O vento tá forte. Tá bonito o vento. Aí, ó. Quando vocês foram embora, aí chegou aqui, o Matheus. O chapeiro do Zeca agora. É. Aí, ó. A quantidade de pipa. A quantidade de pipa aí. Olha a quantidade de pipa aí. Olha a quantidade de pipa aí, ó. E olha a quantidade de gente aí, ó. Olha a quantidade de gente aí, vê se tá. Olha a quantidade de gente aí, ó. Aí. Aí. Olha aqui, ó. Aqui, ó. Aí, o João de Ramos aí, ó. Cadê o. Aí, cadê o. Olha o Zé aqui lá. Olha o Zé aqui lá, o Zé. JP, vítima de cortadilho. De novo, galera, mesma pipa. Só não demolei, que eu cortei uma e embolou. Vamos que vamos. Pô, o cara tá vindo aqui na mão, inimigo, meu. Pega aí, André, pega aí, André. Pega aí pela linha aí, André, minha pipa. Pega aí. Puxa. Seu não, cara. Eu cortei vermelho, não cortei? Não, cortei vermelho aí que ele tá botando agora aí, ó. Puxa ela, André. Ah, tá. Botei rabiola agora. Botei os caras sem rabiola, botei. Aí, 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 só pião lotado aí, ó. Charutinho, na moral. Aí, ó. Aí, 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 mas aí, só piãozão lotado. E aí, Paulo? Falou, tá de pipa. Ele tá esquecendo. É isso, né? Olha lá, lá. Só uma tramelinha lá. Ah, essa é uma sensação essa mesmo. Só que molou minha pipa. Vou parar de novo, galera. Tô sem voar. Vou parar de novo. Cortei duas com uma peixinha no aparo. Porque o amigo jogou peixinho na minha linha aqui sem querer. Sai, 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 mete a mão só. Carne agora.
Nem assim, monta a bolsa, desmonta a bolsa. Caralho, bota casaco, tira casaco. Ai, deu um soco na minha mão, não me encostou. Vai soltar esse ano passado os eleitos? Aqui, ajuda aqui, ô neguinho. Rabiolinha aqui, aqui. Aí, rabiola aí. Tira, tira pra mim, ô. Caralho! Posso ir? Posso? Estancou. Estancou. Não pode soltar, não. Já, já. Desembora também, por favor. Desembora também, por favor. Que é isso? Que é que água, mãe? Não tentei, não dá. Vou pegar a rosa. Papo pega, bem. Pega! Balança! Já foi. Porra, só minha rabiola. Pega na minha balança, viado. Caraca, tá subindo uma linha aí. Vai, tá a tua linha aí, ó. Sem rabiola mesmo, né? Ai, escorregou, abaixa e pega. Valeu, Zeca! Tá amassando o pessoal da esquina, né? Tá no teu aparo, tá no teu aparo aí, ó. Me arrebentou na minha mão, mano. Já cortei, uma lá. Cortei o Zeca, cortei um. Cortei um, hein. Foi você não. Cortou amigo. Toma na orelha. Cheio de pipa de novo. Caralho, é o vento, mano. Que bateu agora. Picadão, mano. Caraca, que vento doido agora aí. Vem na minha, tem rabiola, já cortou uma. Esquece, pai. Vai por mim. Eita, ventão! Levanta! Meu Deus, viado! Carreguei a linha dele, cara! Arrebenta aí, pastor minha! Já arrebentei! Vou botar a patuca, vem cá! Aí galera, vou dar uma parada aqui que eu vou botar a rabiola, já cortei sem rabiola. Cortando pra caramba, quando eu filmo eu não corto. O pai tá, ó. Caraca, eu cortei muita pipa. Que por aqui? Eita, cuidado, hein! Eita! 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 Mó ventão e nós estamos amassando, hein? Nós estamos amassando. Nós estamos ameaçando, nós estamos amassando, Eu cortei duas agora. Cara, foi pro tentinho de. Pega aqui, bundão. Caralho, Bruno, cortou, Bruno. Tá, está aí, pipa. Cortou já. Ali, filho. Ali. Que é isso, você mudar com o cerol, Bruno? Vamos, dá pro pai. Não vou do nada,
Só deu uma roçadinha só. Quem esquece? Vascão! Ô, Curi, sabe o que era isso aí? Ih, agora o Bruno fez o que ele gosta, hein, bolo? O negócio dele é embolo! Vai, Bruno, no embolo, Bruno! Ah, mentira! Verdade. Entra o próximo! Vai, poxa! Ridículo, né? Bora, neném, tá bom, meu irmão. Ventinho, firmou, mano. Pô, peraí. Caraca, peraí. Vai, corta as duas. Já cortei. Cara, passou dois. Caraca, pô. A mesma pipa agora. Mas não tô com. Não tô, eu cortei pra não tô filmando. Eu vou dar uma filmada aqui, ó. Dorme não, piada. É minha. Ai, Gabi. Vou te pegar na curva, viado. Dá outra pipa pra ele aí, ô. Vou te pegar na curva, Gabi. Dá outra pipa pra ele aí, Vasco. Tá pescando, pra quem? Bonequinho, você não entendeu nada que aconteceu agora. Aí, vocês te respeitam, agora não tem drama mais não, hein? Pegou um cara respeitado, no recinto, mano. Desceu, velho, pai. A moral, ó, tá acabando, tá igual carteira de habitação, hein? Botar pra tu cruzar. É, essa daí é tua, tu vai cortar geral. Tu é máquina. Não vai, acabei de cortar para uma aqui, ó. Ih, velho, tá na régua, velho, mano. Quer soltar? Tá sem vento. Bora, velho. Aí, cortou mais uma, ó. Tá branquinha, ó. Valeu, velho. Ih, Gabi, querendo mirar tua pipa aí, ó. Vai de novo, velho. Ele segura ali, JP, ó. Vai lá. Oh, olha aqui. Pede pra ele segurar pro papai. Pega preto. Pega ele, vai, papai. Vai, tentei usar um boladão. Caralho! Tá parado. Caralho, nozinho do cabrete. Porra, o cabrete tirou a mesa. Pega aí, é fraco. Caralho! Já foi! Uhul! Vai, Badu 2. Não, mas alguém solta a pipa. Eu cortei, mas ele solta mais do que... Essa pipa aqui eu cortei 3, não cruza só. Só que não consegui filmar. Agora eu vou filmar. Vamos ver o que eu consigo fazer aqui filmando. O Leonardo, viado! Aí, moça! Pegou no meu nado, viado. Tinha acordado 3. Pegou aqui, só um pedacinho. Do aqui pegou aqui. Ah, bem feito. Bota com linha, né, mano? Não muita linha, mas. Amarra a antena aí. Olha, cortei 3, não cruza só, galera. Acho que vai me juntar, ó. Bora, caralho, já tem 4 pra eu cortar. Aí tu acordou, caiu da cama. Tava a cama toda mijada, né? E o grandão me cortou lá em cima, lá. Caraca, o grandão me cortou, o Guela pegou também o HB, ó. Caraca, te pegou também, HB? Caraca, nem vi, mano. Concentrado aqui no cruzo aqui. Pô, o desgraçado me pegou de lá. Valeu, galera.
cabeça saiu fora. Quem tava lá na fábrica era a cabeça. Pode ser que a gente pegou o filho. Na cabeça sumiu, filho. Tá nem. Foi homem. Eu disse que tem rabiola. Mas só que ninguém já tava sabendo de tudo. Sabe onde tirar isso? Internet, filho. Fiz um sonzinho ali agora. Fiz um desespero ali agora. Ele tem o comercial dele, que é o telefone comercial, e o telefone dele que é particular. Não, mas se você desenrolar com ele no particular com ele, ele já corta logo. Aí depois ele vai lá, liga pra pessoa que ele conhece, mas agora ele fez comigo. Ele me ligou, falou, Bastão, você esqueceu já, Bastão? Eu falei, pô, não. Aí eu pensei que contigo eu podia falar com ele. Ele não fala pra meu comercial lá. Ele foi uma,